Cavalheiros, bem-vindos de volta ao Jogando pra Comparar. Decorei, ó. O nome da série nova. Depende do primeiro capítulo, aqui a gente fala o seguinte: a gente joga jogos que ganharam remake ou que tem partes parecidas, homenagens e outro jogo, alguma coisa assim, pra poder comparar. E aí é só o gameplay, tem muita edição. Tem edição alguma, vocês sabem que eu sou preguiçoso. Como eu sou baiano, como eu não sei editar, quanta desculpa a gente consegue dar. A gente tá jogando Wild Guns, que teve o remake pra trás do Wild Guns Reloaded, né? Estamos na segunda fase, essa parte número 2. Você perdeu a primeira? Acabei de explicar o resumir. A gente só joga. Tem compromisso. Mas é isso mesmo, vamos dar uma olhada. É aquele vídeo de comparação lado a lado. E não é assim, a gente joga o jogo todo. Eu vou tentar fazer disso uma série séria. Como assim uma série séria? Tipo, se eu pegar um jogo do tipo Resident Evil que ganhou remake pra poder jogar do começo ao fim, pra mim, né? Uma série. Eu não consigo explicar. Meus vídeos sorrindo, meu Deus do céu. Estamos a zero vídeo sem dizer que meus vídeos são porcaria. Zero vídeo sem contar a verdade. Mas olha lá, vamos jogando aqui o meu Deus e. Vamos lá. Isolation Canyon. Parece com Cajazeiro o lugar. Vamos a zero vídeo sem zoar cajazeiras. Bora lá. A gente vê só fazendo o último jogo. Eu botei o que falar, né? Porque eu percebi um pequeno defeito no meu vídeo do Wild Guns. É o seguinte, a gente vai comparar. Bom, a gente ir falando as coisas aqui, como é que tá aqui e como é que vai estar no outro. Vamos esperar chegar no outro jogo. Eu também não vou saber falar. Uma coisa que eu não... Vai ser meio difícil de fazer. A gente jogar dois jogos ao mesmo tempo, né? Não pelo jogo ser difícil, além disso. O notebook, cara. Tem que estar com o jogo ligado os dois. Vai pesar aí o programa de gravar, né? Um pouco pesado pro bichinho ali. Na junta, né? Experimentado, eu não vou me comprometer, deixa eu nem prometer que a gente vai fazer a série completa do... Tá vendo pra comparar? Porque não é muito compromisso, agora que eu tô pensando tanto remake, tanta coisa. Vou fazer alguns, eu tô com vontade de fazer o tal dos Globos. Eu falo nisso agora. Porque teve o Ghosts and Goblins Resurrection, um jogaço. Ele tem algumas fases, ele é tipo um remake. Quero fazer a do Doom também, 64, que foi o que inspirou isso aqui. Vai acabar a fase e eu vim prestar atenção agora. É, a gente tá jogando Wild Guns. Uma coisa que tem muita diferença do outro é o chefe. Tipo, se eu tentar paralisar esse cara na ponta, não vai. Esses bichos também são bem mais previsíveis. Aqui que eu não falei, o outro é mais difícil. Vou tentar paralisar, não vai, mas no outro eu imagino que dá. Faz a maior diferença. É claro, o gráfico do jogo tá muito bem feito, né? Mesmo sendo um pixel. Desenhado tá em... Eita! O jogo inteiro é muito difícil você focar em um assunto, né? Falar em coisa... Até piscou, morreu! Pelo menos não é fácil. Pronto! Temos aqui uma fase bônus. Ah, e agora o que a gente faz? Que não tem fase bônus no outro pra comparar. A gente joga fase bônus? É lógico. Então tá seguindo, bora lá. Outra diferença, hein? Pode estar dizendo a diferença. O cara quer pular, tem que poder jogar pra comparar isso. Mas eu imagino que não tem fase bônus no outro. Não tô lembrando, pelo menos. Não tá com tanto tempo que eu joguei, não, mas... Não lembro de ter fase bônus lá, não. Vamos saber agora, jogando pra comparar. Eu decoro, mas quanto não falo. É igual o nome de personagem de anime, tanto mais você fala pra poder aprender. Você pra tá gravando e o áudio tá bom, porque, né? Eu quero poder gravar um vídeo pequeno primeiro pra testar, velho. Mas eu nunca faço isso, impressionante.
estamos na tela de seleção de fase de novo. Vou dar aquela pausa para poder abrir o outro jogo. Deixar o jogo ligado, meio pesado, né? Bora lá. Vamos tudo de volta e eu espero que eu tenha apertado o botão certo e esteja gravando, porque, rapaz, o negócio ficou difícil de gravar. Dois jogos ao mesmo tempo, meu notebookzinho aqui fritando. E bora lá. Desolation Canyon, da Jazeiros HD. Percebi uma coisa da dificuldade do jogo. E ele tá mais difícil por causa da... Agora a tela é larga. Tem muito mais coisa acontecendo ao mesmo tempo. E como o jogo é moderno, né? Agora pode ter mais inimigo na tela. Super Nintendo tem suas limitações. Por isso que o jogo tá mais difícil agora. Eu falei, o difícil do outro... Melhor, o difícil do outro é o fácil desse aqui. Com certeza, eu acho que o fácil desse aqui ainda é mais difícil do que o difícil do outro. Qualquer coisa tem um long play do mendigo no hard aí. Acho que eu não upei ainda. Mas é pra você ver a diferença completa. Esse é um monte de wildgans, hein? Bora lá. Só tá comparando. O jogo tá muito lindo, cara. Olha, bom pra ver que mudou muita coisa, porque, né? Está em HD esses brilhozinhos também. Olha lá, pô, peguei a arma que eu queria falar dela. É o Grenade Lança-Grenada, né? O Grenade Lança. Ele tá atirando esses projetos de eletricidade, né? No outro, explode. E eu prefiro do outro, o outro é mais bonito. Eu acho que cada arma tem sua retícula diferente, né? O original é sem... Não, o original muda também. Eu lembrei que a escopeta meio que gente. A bala sai, né? Olha o jogo de 7 reais que estava nisso. Esse item não existe no outro jogo, né? Acho que eu já falei. Esse sacão de dinheiro. Espero que eu não tenha que fechar. Aqui tem um acesso lá em cima, não lembro de ter um outro. Acabou de jogar a fase. Perdi o assunto que eu queria faltar. Ô, droga. Nossa, joga jogo multiplayer com 4 pessoas. Eu joguei muito de 2, mas esse aqui você pode até 4 pessoas. O problema é achar 4 pessoas que gostam de multiplayer, né? O jogo é ruim, o jogo não é ruim, esse jogo é obra-prima. Não é pra todo mundo, né? É um jogo meio difícil, os caras meio desanimam na primeira fase, então leva um tirinho. Para de jogar, velho. É um jogaço. Diferente vai ser o outro, acho que refizeram tudo. Acho que quando é o chefe da fase, refizeram completamente, tanto a fase quanto o bicho. A Samuri Sok. Um mosquito. Esse drone, pois, tá vendo? Ó, refizeram tudo. Não é mais aquele deserto lá. O robô. O tanque. Não sei se ele paralisa como eu falei. Paralisa assim não. Opa! Paralisa quando ele vem lentar assim, sem ter tempo da desviada. O brilho que sai do fogo, esse efeito é meio bonito, hein? Ele não tem nenhum ataque novo, se ele tiver, é o que ele deixa o fogo, que você chama, parado. Solta nisso ao mesmo tempo, acho que ele já fez até, mas aí morreu. As explosões estão muito mais brilhosas e muito mais bonitas. E esse vídeo está muito difícil de gravar, cara. Vou ter que jogar o jogo um monte se eu não quiser explodir meu bichinho no notebook. Tipo, fecha um, abre outro, mas né. A próxima, mas eu vou encerrando por aqui. Esse foi o Jogando Pra Comparar. A gente jogou um pouco de Wild Guns na segunda fase.
próxima vai ser essa daqui, é uma lixa de porra, eu devia começar a gravar daqui, mas deixa eu não, o cara sempre termina fazendo os planos, negócio, eu termino agradecendo aos cavaleiros que assistiram até aqui, espero que tenham gostado e até o próximo.